Hoje é dia de mostrar para você um produto que vai te ajudar a fazer várias etapas da sua maquiagem e ele, olha, não pode faltar na sua necessaire. Eu vou te mostrar qual é esse produto. Olá, eu sou a Silvia Gonçalves do blog Mulher Mais de 40. Vários produtos são importantes na hora que você vai fazer sua maquiagem. Agora, eu não quero desmerecer nenhum outro produto. O que eu quero dizer é que é extremamente importante que você tenha no seu kit de maquiagem um item super importante, que é o quê? É o pó translúcido. Eu estou apresentando para você esse produto aqui da Paiô. Esse pó translúcido, ele tem uma diferença muito grande de outros que eu já utilizei. E o mais legal desse pó é que ele vai estar fazendo o efeito que você quer de um pó, só que ele não vai deixar aquele teu rosto tão branco. Na hora da foto, na fotografia, que aparece aquelas pessoas com aquela cara branca, parece um panda invertido ou uma cara de fantasma, é porque carregou muito no pó. E o translúcido, ele é um pó branco, então ele pode ficar muito forte. E ele é translúcido e branco porque ele é universal. Claro que existem outras cores, e a Paiô fez esse aqui com um tom mais amarelado. Pra quê? Pra evitar esse efeito revelação, esse a gente chama de efeito que vela a foto. Isso aqui não vai acontecer. Claro e evidente que você tem que ter a mão um pouquinho leve para não carregar demais. Então, eu vou agora convidar você para continuar assistindo esse vídeo para você ver várias funções que o pó translúcido pode te ajudar. Principalmente esse pó solto, porque você tem uma liberdade maior para utilizar esse produto. O pó compacto, ele é bom para você deixar na bolsa. Agora, se você precisa elaborar uma maquiagem onde você precisa utilizar quantidade de produto, esse pó solto translúcido da Paiô, ele é perfeito, porque você pode dosar a quantidade e pode saber em que momento que você vai estar matificando e como você vai estar secando a tua pele. Então dá uma olhadinha para você ver quais as dicas que eu estou te dando para usar esse produto aqui e fazer essa maquiagem que eu estou agora. Confere! Então vamos lá, vou te mostrar algumas funcionalidades que o pó translúcido pode trazer na sua vida. Bom, a minha pele já tá pronta, eu passei o primer e já passei a base. Agora eu vou fazer a aplicação do corretivo. Eu vou usar esse aqui da Maybelline, o Fit Me, para dar uma camuflada aqui nas minhas olheiras. Do pó translúcido é justamente a gente tá selando essa parte do corretivo. Eu vou utilizar a própria esponjinha do produto. Essa esponjinha, ela carrega bastante produto. O objetivo dessa aplicação generosa é selar o corretivo. Em que o pó translúcido está sendo absorvido pelo corretivo, você pode aproveitar para passar a sombra. Então aquela sombra que cai, aquela sombra que está sempre esfarelando, ou mesmo glitter e pigmento, agora é a hora de você usar. Então você pega, carrega bem aqui, deixa bem carregado e deixa absorvendo. Nisso você está fazendo a sombra e ela vai cair. O que que você vai fazer? Você vai varrer. Então, ó, tira todo o excesso. Outra coisa que você pode também estar fazendo é matificar o seu rosto. E aí o fato dele ser solto te dá uma oportunidade melhor para você estar varrendo o seu rosto e deixando ele matificado. Então, ó, você pode marcar e se você achar que tem muito, assopra e começa a varrer o seu rosto, ó. Varreu todo o seu rosto para você está matificando a sua pele. Então, o efeito do pó translúcido, ele é extremamente importante, porque ele não confere cor. Ele é fininho, é o suficiente para você, ó, estar
deixando a sua pele toda matificada. Uma outra opção é para quem gosta de usar muito o lápis na parte inferior, na linha d'água, e abaixo também dos cílios. Às vezes a gente carrega bastante porque gosta daquele olho bem marcado. Ao longo do dia, esse lápis pode escorrer, pode ficar estranho e tal. O olho fica, ao invés de você fazer algo rente aos cílios, ele se expande e fica com aquele rosto mais cansado. Para isso, o que, que você faz? Você vai passar o lápis do jeito que você gosta, tanto na linha d'água quanto abaixo dos cílios. Para você manter ele aqui, o que você vai fazer? Você vai pegar um pincelzinho fino. Eu peguei esse aqui de ponteirinha. E aí, ó, você vai molhar ele. Molhar não, né? Você vai encostar ele aqui no seu pó translúcido e vai colocar uma quantidade generosa logo abaixo do seu lápis. O objetivo é criar uma barreira de pó para que esse lápis ele não escorra, não desça. Depois que você fizer isso, você espera um pouquinho e vem com o seu pincelzinho de leque e tira o excesso. Uma outra opção que você pode utilizar também pó translúcido é deixar o seu batom mate. Então eu peguei aqui um batom bem cremoso que eu gosto, mas que às vezes me incomoda um pouquinho por ele ser cremoso. Vou utilizar esse pincel aqui, que é um pincel de base, e vou fazer aplicações sobre o batom sem esfregar, só depositar o produto. Você já observa a diferença do batom de baixo para o de cima? Olha como ele fica bem mais opaco e você pode usar o seu batom cremoso tranquilamente. Eu aproveito e pego aqui um pincel que eu tenho macio e vou varrer o excesso que ficou em volta. E pronto! Transformei um batom cremoso em mate. Era isso que eu queria estar mostrando para você. O que, que você pode estar fazendo com um simples pó translúcido? E o pó solto da Paillot vai te dar um efeito maravilhoso. Olha, se você gostou desse vídeo, não esquece de dar um gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Se você não é inscrita no canal Mulher Mais de 40, aproveita agora, clica no botão em vermelho aqui embaixo escrito inscrever-se e vem fazer parte do canal. E se você gostou das dicas do pó translúcido, não deixe de compartilhar com as suas amigas. Pode ser que alguma não conheça e não dê o valor que o pó translúcido tem na nossa maquiagem. Então é isso. Um grande beijo para você e até a próxima. Tchau, tchau!